Boa tarde, pessoal. Vamos dar então continuidade ao nosso evento. Eu rapidamente gostaria de apresentar os professores que vão agora participar dessa mesa. O professor Edivaldo Bispo, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, e a professora Nédina Lucena, também da UFRN, e o professor Fernando Cordeiro, da UFES. Eu sou o professor Roberto Freitas e vou mediar essa mesa. Intitulada Funcionalismo e Ensino de Língua Portuguesa, Analisando Possibilidades. Então, nós vamos, durante esse período de em torno de 40 minutos, né, os professores vão fazer a sua apresentação, e no final a gente deve abrir para um breve, período de perguntas. Queria agradecer, aos meus colegas e do professor Marcos também, né, o Edivaldo, o Fernando e a Nédina, nossos colegas do curso do Grupo de Pesquisa Discurso e Gramática, né? É um prazer estar com vocês. Enfim, vamos ter um encontro muito legal a partir de agora, tá? Em nome do Pepelim e do laboratório do Marcos, eu agradeço antecipadamente a participação de vocês. Boa tarde, pessoal. Então, vamos dar início, né, à nossa fala intitulada Funcionalismo Linguístico e Ensino de Língua Portuguesa, Analisando Possibilidades. Nesta tarde, eu estou acompanhado dos meus colegas, o professor Edvaldo Bispo, da UFRN, e a professora Nédia Lucena, também da UFRN, certo? Vocês já visualizam aí os nossos slides. E para não se alongar tanto, né, já que estamos bastante avançados assim na hora, aqui está um breve roteiro da nossa apresentação, certo? Inicialmente vamos partir de uma ancoragem teórica, falando um pouco sobre a visão funcionalista da linguagem, ou seja, quais são as nossas bases teóricas. Vamos investigar, né, analisar a aproximação entre os pressupostos teóricos do funcionalismo e as diretrizes educacionais mais recentes, né, do nosso país. Depois, partiremos para análise de algumas possibilidades metodológicas a partir de trabalhos já desenvolvidos aqui no Brasil, e vamos focar, né, na prática a partir de uma pesquisa, né, feita em sala de aula, né, utilizando essa interface funcionalismo e ensino de língua portuguesa e, por último, as nossas considerações. Bom, a visão funcionalista de linguagem, ela pode ser caracterizada por esse conjunto de premissas apresentado por Givon em 1995. Então, a linguagem para nós, né, é uma atividade sociocultural. E, por consequência, a língua, ela é forjada no uso, né? Então, atenção para essa palavra e atividade, né? Que indica interação, que indica uso, né? Que indica dinâmica, movimento. Com isso, a estrutura linguística, ela está servindo a funções cognitivas e comunicativas, né? E essas funções cognitivas e comunicativas, elas vão determinar, né, como essa estrutura linguística se apresenta na interação. A estrutura linguística, portanto, não é arbitrária, né? Ela é motivada. Há uma relação icônica entre a estrutura linguística e o seu conteúdo. Para o funcionalismo linguístico, mudança e variação são inerentes às línguas, né? Então, são aspectos sempre presentes na língua. O sentido é contextualmente dependente e não atômico, ou seja, é dado mediante a confluência de diversos fatores de ordem comunicativa, cognitiva, no uso da língua. As categorias da língua, elas não são discretas, ou seja, não podemos falar de categorias rigidamente definidas. A estrutura é maleável e não rígida. As gramáticas são, portanto, emergentes, uma vez que ela sofre pressões, né, as pressões colocadas pelo uso, pressões que são intralinguísticas, ou seja, do próprio sistema linguístico, mas também extralinguísticas. E as regras de gramática permitem algumas exceções, né? E para nós, as exceções e aquelas coisas que são colocadas tradicionalmente na caixinha dos erros, elas são indícios importantes, né, sobre o funcionamento, sobre a gramática, sobre o funcionamento das línguas, né, sobre a gramática, estrutura gramatical das línguas, tá?
Então, partindo para o próximo ponto da nossa fala, nós vamos avaliar, então, se há uma aproximação entre pressupostos funcionalistas e as orientações e diretrizes curriculares nacionais. Tá? Isso porque trabalhar com funcionalismo em sala de aula, né, requer analisar se isso está sendo, enfim, colocado também pelos documentos oficiais que normatizam o ensino de língua portuguesa. Daí, a nossa análise, ela se baseia em quatro documentos, né, os últimos documentos, assim, de maior relevância para os currículos das escolas brasileiras nos últimos anos, começando com os parâmetros curriculares nacionais de 1998, né, culminando na Base Nacional Comum Curricular, aprovada inicialmente em 2017. Tá? Lá nos PCNs, né, os famosos PCNs, a gente já vê que a definição dada para a linguagem, né, ela já se aproxima muito daquilo que nós vimos nas premissas funcionalistas. Lá diz que a linguagem realiza-se na interação verbal, portanto, não pode ser compreendida sem que se considere o seu vínculo com a situação concreta de produção. Daí, os próprios PCNs já colocam, né, já dão relevância e importância ao uso da língua no estudo da língua-linguagem em sala de aula. A prática da reflexão sobre a língua é colocada como uma atividade essencial do ensino de língua portuguesa, tá? Isso para o desenvolvimento das competências de leitura e de escrita. Essa atividade implica, né, uma recorrente formulação e verificação de hipóteses sobre o funcionamento da linguagem. Então, na sala de aula, o aluno, ele deve estar formulando e verificando hipóteses sobre o funcionamento da língua e da linguagem, né, as diferentes possibilidades que se tem, né, de estruturar, por exemplo, um enunciado. Daí, a análise e a reflexão linguística se realiza por meio de atividades epilinguísticas, que são aquelas voltadas para o uso, que analisa as motivações do uso e o conjunto de possibilidades que a língua oferece e os diferentes efeitos de sentido que elas têm na interação. Para, a partir das atividades epilinguísticas, nós partimos para as atividades metalinguísticas, que são aquelas de levantamento de regularidades, de sistematização e classificação dos diferentes elementos linguísticos. Então, a atividade de análise e reflexão linguística deve se basear em atividades desses dois tipos, né? Isso já está lá nas diretrizes curriculares nacionais. Dentro do debate, né, dessa intersecção entre linguística e ensino, nós encontramos a seguinte questão. É necessário ensinar gramática? Né? Isso porque quando falamos de reflexão e análise linguística, logo caímos, então, nesse ensino de gramática. Né? Os próprios PCNs colocam que essa é uma falsa questão. Não se deve questionar a necessidade de ensinar gramática, mas para quê, ou seja, com que finalidade e como, né, tratamos o ensino de gramática. E os parâmetros curriculares colocam como caminho explorar a língua em seus contextos de uso, como um caminho para tomar consciência e aprimorar o controle sobre a própria produção linguística. Então, a partir das atividades epilinguísticas, aquelas que analisam o uso, nós construímos saberes necessários para as atividades epilinguísticas, tendo em vista também que o ensino da gramática, o estudo da gramática, não deve acontecer como um fim em si mesmo, né, mas relacionado às competências de leitura e de escrita. Daí, o trabalho didático deve ter essa exploração ativa e a observação de regularidades do funcionamento da linguagem. Oliveira e Cesário, né, questionam em que medida uma linha teórica como o funcionalismo pode fornecer subsídios ao magistério, né, tendo em vista a compreensão das variadas estruturas linguísticas circulantes na nossa sociedade. Né, ao fim desse estudo, as autoras pontuam que há sim uma aproximação entre o funcionalismo linguístico e as diretrizes, as orientações curriculares oficiais, consubstanciado nesses pontos. O estudo da materialidade linguística do ponto de vista da interação, o reconhecimento de que a gramática não é composta apenas de padrões regulares, e o diálogo entre categorias analíticas do funcionalismo e os objetos de ensino de língua portuguesa. Né? Então, as autoras observaram que sim, as orientações curriculares, elas conversam muito com as premissas funcionalistas que nós colocamos inicialmente. Furtado da Cunha, Bispo e Silva,
encerrando essa parte do nosso debate, colocam que o ensino de língua que defendemos, né, a partir de uma vertente de estudos funcionalista, corrobora as orientações dos documentos oficiais no que diz respeito a estes quatro pontos: a diversidade dos usos que fazemos da língua, o papel dos contextos comunicativos e da interação na organização dos textos, ao desenvolvimento da competência comunicativa dos alunos e, por fim, o respeito à pluralidade linguística que caracteriza nossas comunidades de fala, certo? Então, encerrando essa primeira parte de nossa exposição, passo a palavra agora à minha colega Nédia Lucena, que dará continuidade ao debate. Boa tarde. Primeiramente, eu agradeço a oportunidade de estarmos discutindo esta temática na tarde de hoje, e por isso parabenizo a organização deste momento de reflexão. O professor Fernando apontou as convergências entre premissas da linguística funcional e as diretrizes curriculares oficiais, assinalando que essa perspectiva teórica que nós assumimos tem muito a fornecer de subsídios para nós professores. Talvez muitos estejam imaginando de que maneira há trabalhos que discutem isso, experiências nesse campo. A resposta é sim, já temos muitas iniciativas nessa área. No âmbito do grupo de pesquisas que todos nós aqui fazemos parte, né, o professor Marcos, professor Roberto, tanto eu, professor Fernando, professor Edvaldo, que é o grupo de estudos de discurso e gramática, já foram realizados alguns estudos que assinalam possibilidades metodológicas de trabalho na esfera da educação básica, em especial com sugestões didático-pedagógicas para os professores. Isso se dá pelo fato de que muitos membros do grupo ora atuavam ou atuam na educação básica diretamente, como também pelo fato de os pesquisadores atuarem indiretamente na educação básica na medida em que eles estão vinculados ao curso de licenciatura em letras, no qual há a formação de professores de língua materna ou segunda língua. Então, é natural que haja uma discussão em nossas salas de aula sobre o ensino de língua, ainda que a temática do ensino não seja um objetivo princípio da nossa teoria. A título de exemplo, só aqui na nossa sede do Rio Grande do Norte, há um conjunto de mais de 30 trabalhos nos níveis de mestrado e doutorado que discutem caminhos metodológicos para a reflexão dos fenômenos gramaticais na escola, seja em nível fundamental ou médio, seja na análise de livros didáticos, por exemplo. Em sua maioria, os trabalhos se organizam em torno do ensino de português como língua materna, mas também há produções que se voltam para o inglês, para o francês, para o espanhol. E aí eu gostaria de destacar, em especial, a produção do livro Funcionalismo e Ensino de Gramática, organizado pelas professoras Maria Angélica Furtado da Cunha e Maria Alice Tavares. Aproveito para mencionar que a segunda edição do livro, que é esta que vocês estão vendo a imagem agora no nosso slide, foi feita em e-book e está disponível no site do repositório da UFRN de modo gratuito. Esse material é bem interessante, pois em seu capítulo introdutório há uma discussão sobre os pressupostos do funcionalismo norte-americano atrelados ao ensino, conforme o professor já mencionou rapidamente aqui na introdução desta mesa. Além disso, os quatro capítulos seguintes abordam diferentes fenômenos linguísticos, como o caso do verbo ir em seu processo de gramaticalização, de verbo pleno a auxiliar de futuro, a discussão em torno dos gêneros dos substantivos, reflexão bem pertinente e atual quando se discute a questão da linguagem inclusiva, o uso de conectores e, aí, então, que são muito produtivos na nossa língua, e o caso das orações relativas, em especial da relativa copiadora, muito frequente na língua e não explorada nos livros didáticos ou compêndios gramaticais. E aí, levanta-se neste material reflexões acerca de como uma visão funcionalista da linguagem, e nesse ponto eu refiro-me ao funcionalismo em sentido lato, na medida em que privilegia uma análise baseada nos usos da língua, ou seja, uma prática de linguagem real, né? Como essa visão é um campo fértil
para a exploração via elaboração didática dos fenômenos linguísticos. Além disso, esse caminho descritivo, que reflete e vai além de um ensino prescritivo, torna-se muito produtivo na medida em que permite o desenvolvimento e a ampliação da competência comunicativa. Pensar o ensino e a reflexão dos fenômenos gramaticais é ir além dos aspectos morfossintáticos, posto que é necessário levar em conta os aspectos semântico-discursivos das unidades linguísticas na formação dos enunciados e os seus efeitos de sentido. Eu destaco ainda outros trabalhos que refletem sobre aspectos do ensino de língua, como o texto de Furtado da Cunha, Bispo e Silva, 2014, que tece considerações muito pertinentes de como o fenômeno da transitividade, as estratégias de relativização e atribuição do grau são descritos em gramáticas tradicionais e nos livros didáticos, mostrando lacunas e possibilidades através da análise empírica de dados. E há outros trabalhos aqui arrolados, como é o caso do artigo, do capítulo de livro Gramaticalização Aplicada ao Ensino de Português, né, que já mostra também algumas possibilidades que o professor de língua pode trabalhar a partir do aspecto, a partir do fenômeno da gramaticalização. Mais recentemente, já numa perspectiva que une linguística funcional norte-americana e linguística cognitiva, nós temos o capítulo Linguística Funcional Centrada no Uso e Ensino de Língua, que foi produzido pela professora Mariângela Rios de Oliveira. E trazendo para a nossa realidade aqui do Nordeste, mais especificamente do Rio Grande do Norte, eu aproveito para evidenciar que essa discussão sobre o ensino de gramática ou análise linguística, como alguns documentos colocam, tem permeado o caminho de pesquisa de todos nós aqui, componentes desta mesa, né? Nós temos investigado, por meio do projeto em que nós três atuamos juntos, e é um projeto encabeçado pelo professor Edvaldo Bispo, que se intitula Ensino de Gramática na Educação Básica Potiguar, Realidades e Perspectivas, amostras de dados das mesorregiões que compõem o nosso estado aqui do Rio Grande do Norte, examinando como a nossa realidade aqui, em termos de ensino de língua portuguesa, em termos de observação dos fenômenos gramaticais, tem se configurado. Esse projeto, atualmente, aguarda, em sua segunda fase, a autorização do Comitê de Ética de Pesquisa para que a gente possa prosseguir com a coleta de dados diretamente com os professores da educação básica, né? E, num terceiro momento, fornecer subsídios para esses professores. Eu menciono isso porque talvez seja atualmente o nosso desafio, né? Passamos pelo alinhamento teórico, pela farta descrição de inúmeros fenômenos linguísticos, o que nos dá boas ferramentas para a descrição do português, e vivenciamos ainda um momento de constante reflexão das possibilidades didático-metodológicas, e mais precisamente, né, temos a urgência de colocar a mão na massa, verificar como podemos contribuir mais diretamente com a sala de aula e com a sociedade de um modo geral. Por exemplo, o funcionalismo já mostrou inúmeras pesquisas assinalando as noções de variação e gradiência dos fenômenos linguísticos. Percebemos que essas discussões são úteis para os nossos alunos. É possível, por exemplo, incluir essa discussão no âmbito do ensino médio, com o devido cuidado, claro, da elaboração ou transposição didática. Então, são possibilidades que mostram que a descrição gramatical também é uma ferramenta para ampliação da competência linguística. De modo mais prático, né, agora, o professor Edvaldo vai mostrar um trabalho que ilustra uma possibilidade metodológica no âmbito do funcionalismo. E aí eu passo a palavra para ele. Obrigado, Neide. Boa tarde a todos que nos acompanham por essa transmissão. Agradeço ao Roberto e ao Marcos pelo convite e oportunidade de estarmos nesta mesa. Então, como a professora Neide já antecipou,
eu vou fazer, trazer um breve relato, uma descrição, uma caracterização de uma intervenção em sala de aula feita no âmbito do Prof. Letras, pela Estela Morim, minha, foi minha orientada nesse programa de pós-graduação. Então, esse é o título da dissertação dela, defendida em 2018, né, pelo nome relativo à articulação oracional e produção escrita. Por favor. Por favor. Ok. Então, a visão geral do trabalho, né, consiste no desenvolvimento de uma intervenção pedagógica, uma turma da educação básica, em particular, uma turma do ensino fundamental, nono ano do fundamental, teve como foco a articulação de orações por meio do uso de pronomes relativos. Tá? E a motivação para essa pesquisa que a Estela desenvolveu se deu de uma demanda, né, decorreu de uma demanda de seus alunos em produzir texto escrito em situação de uso monitorado, né, com a mobilização de vários mecanismos coercivos, dentre os quais ou o emprego de pronomes relativos. Isso porque a maioria dos alunos do nono ano da escola em que ela desenvolveu essa intervenção, a escola estadual da região metropolitana de Natal, submetem a exames de para ingresso no ensino técnico integrado ao profissionalizante no Instituto Federal. Então, a escola já tem, inclusive, uma tradição de muitos de seus alunos lograrem isso nesse processo seletivo. E um dos requisitos, né, para o ingresso seria a produção de um artigo de opinião. Então, o objetivo da intervenção era aprimorar o uso do pronome relativo para alunos dessa etapa, mas com vistas, né, a desenvolver a competência comunicativa. E, claro, uma situação bem particular, que seria uma escrita monitorada por ocasião de um processo seletivo. É claro que o foco são as premissas funcionalistas, mas não dá para um trabalho dessa natureza, de intervenção pedagógica, ser desvinculado, né, de outras questões que também são mobilizadas, ou de outros conhecimentos e outros saberes que são mobilizados para esse intento. Então, conjuga, né, dessa forma contribuições também de outros olhares, né, teóricos, como a linguística textual, a teoria dos gêneros, e o socio-interacionismo discursivo, né, que subjazem às premissas, às orientações curriculares nacionais. Então, a caracterização aqui geral da intervenção feita, a Estela desenvolveu a sua intervenção na esteira do que propõe o Joaquim Dós, né, sustentada na ideia de sequência didática, e ela organizou essa sequência em 8 conjuntos de atividades. Então, ela elegeu o gênero artigo de opinião para desenvolver essa intervenção, e era o foco para o final, o objetivo maior dessa proposta, para que os alunos tivessem uma aptidão melhor para a produção quando se submetessem a um processo seletivo. E ela, para a produção do artigo de opinião, esse momento inicial, conforme propõe a organização em sequência didática, ela fez exibição de um filme, Que Horas Ela Volta, da Ana Moilaer, que traz a temática de uma empregada doméstica que está em São Paulo e tem a filha que vai para lá. Ela se submete a um exame de um processo seletivo para ingresso no ensino superior na Universidade de São Paulo, e concorre com o filho da patroa de sua mãe. Então, a discussão gira em torno disso, houve a exibição do filme, a discussão na turma sobre a temática do filme, sobre a possibilidade de uma pessoa de origem humilde que estuda escola pública lograr êxito em processos seletivos de instituições concorridas, ou de cursos concorridos, e a partir disso houve a produção de um artigo de opinião. As atividades seguintes, as etapas seguintes implicaram exercícios em que eles aplicavam, teriam que utilizar o pronome relativo, certo? Que ela chamou de uso intuitivo do pronome relativo. Na sequência, ela trabalhou com as estratégias de relativização, as estratégias canônicas, como a padrão com ou sem a preposição antes do pronome relativo, a copiadora, que implica a retomada do pronome relativo, do referente do pronome relativo por um elemento cópia, do tipo a pessoa que eu conversei com ela, por exemplo, ou
a copiadora ou a cortadora, que implica a eliminação da preposição que seria requerida por um nome ou verbo da oração relativa. Então, a pessoa que eu conversei sem colocar, por exemplo, a preposição com antes do relativo. Depois, houve duas atividades na sequência que eram de revisão, de retomada desses exercícios, que eles foram submetidos a esses exercícios, eu vou mostrar daqui na sequência, mais ou menos, como era a lógica dos exercícios, mas uma atividade inicial de natureza epilinguística, de reflexão sobre usos de pronomes relativos, sem que fosse empregada a metalinguagem, sem que se apresentassem os nomes dos elementos que eles deveriam utilizar nas atividades. Depois, na atividade de revisão coletiva, aí sim veio o momento de a professora fazer em conjunto a retomada das questões, a correção coletiva com todos os alunos, e nesse momento houve a sistematização do conteúdo, o arremate. Então, depois de discutidas as questões postas para os alunos, em que eles deveriam fazer reflexões sobre os elementos que eles estavam usando, independente, né, desses elementos terem sido, de as categorias terem sido identificadas, né, que isso não foi feito, tá, não se usou na nomenclatura para nome relativo, enfim, só no momento de sistematização, quando eles já haviam feito as atividades iniciais. Então, isso foi, essa sistematização se deu exatamente nesse momento de revisão coletiva. E as duas últimas implicaram a retomada, a volta, depois de trabalhar tanto atividades em que os próprios alunos iam refletir sobre empregos de pronomes relativos, e depois chegar à sistematização do que seriam os elementos que eles estavam mobilizando para organizar porções, articular porções textuais, eles voltam para o texto inicial, para o artigo produzido inicialmente, para fazer uma correção coletiva junto com a professora. Nesse momento foram escolhidos dois textos para discussão. Claro que o foco nesse momento não foi apenas, não recaiu apenas sobre os pronomes relativos, mas toda a construção do texto, do artigo de opinião, tanto questões composicionais e conteúdo estilísticas foram discutidas. E no que diz respeito a mecanismos linguísticos, houve, claro, um destaque ao emprego de pronomes relativos. E, por fim, essa atividade, essa sequência, culminou com a reescrita dos textos. Bem, aqui só para retomar, só para dizer um pouco de maneira detalhada, essas atividades que foram desenvolvidas. Então, é como se tratava de uma investigação, de uma pesquisa no âmbito do mestrado, logo após a produção do artigo, a primeira versão do artigo de opinião, a Estela fez um levantamento de todos os pronomes relativos que foram utilizados nos textos, nos artigos produzidos pelos alunos, e para verificar quais eram mais comuns, enfim, se eles estavam familiarizados com outros pronomes além do que é o mais empregado. Há muitas pesquisas que mostram isso, que o pronome que é largamente, é de longe o mais utilizado, e aí, claro, para uma das atividades seria ampliar esse repertório. E discutiu a frequência desses pronomes à luz de princípios funcionalistas que tratam da relativização funcionalista de marcação e conicidade. E aí ela observou, explicou à luz com base no que eu havia discutido em minha tese de doutoramento sobre a recorrência mais comum ao que em detrimento de outras formas de pronome relativo, como qual, flexões, cujo, quem, por gentileza. Aqui há alguns trechos apenas de reportes de textos produzidos pelos alunos para mostrar que pronomes ocorreram. Uma atividade no terceiro conjunto de atividades que compuseram a sequência didática que estava o uso de pronomes relativos, e aí, como eu disse há pouco, sem que isso fosse informado para alunos, não foi cobrado, eles não foi empregada a nomenclatura nesse primeiro momento, mas apenas atividades que eles precisariam empregar mecanismos de articulação oracional. A expectativa era que fossem pronomes relativos, mas, claro, já era esperado que outros elementos também fossem utilizados em vez de pronomes relativos. Então, houve preenchimento de lacunas, quer dizer, foram textos que representavam comentários e críticas ao filme, né? Porque a questão girou em torno da temática e do filme a que eles assistiram. Então, esse preenchimento, depois
uma reflexão por parte dos alunos sobre que elementos eles estavam empregando, se haveria possibilidade de eles empregarem outros elementos, que efeitos de sentido eles provocavam, se haveria alteração substituindo um elemento por outro, e se eles observaram qual a utilidade daqueles elementos que eles estavam empregando. Tá? Houve atividade de comparação entre um trecho com o uso de pronome relativo e um trecho em que o pronome relativo era retirado, e aí você repetia o antecedente. Então, houve uma atividade em que eles, para os alunos fazerem esse cotejo, observando semelhanças, diferenças e qual a relação entre esses trechos. Também uma atividade que é muito comum de ser feita quando se trabalha orações adjetivas ou pronomes relativos, seria juntar períodos, né, juntar frases, formando um único período por meio do uso de pronomes relativos. Essa atividade foi feita, mas assim, não só essa atividade, mas havia uma reflexão depois, de todas as atividades que eram feitas, havia uma reflexão depois sobre o que eles haviam feito. Tá? E também uma atividade de reescrita de um trecho com quem que havia repetição de pronomes relativos para evitar repetição excessiva. Então, só para vocês terem uma ideia de como isso foi feito, por isso aqui é só o comando de uma das questões em que os alunos deveriam preencher as lacunas empregando pronomes relativos, mas embora isso não tivesse sido indicado como pronome relativo, né? Havia indicação de que algumas palavras foram retiradas e que eles deveriam preencher com a palavra que eles julgassem adequada. Então, claro, e aí o universo, a expectativa era que fossem empregados pronomes relativos, mas outros elementos também foram. Então, havia o trecho aí, né? Regina Casé demonstra seu talento de atriz. De atriz no papel de Val. Empregada, trabalha há tantos anos. Enfim, então eles deveriam preencher isso aí no outro trecho, né? Só para deixar aqui. Lava a cozinha, põe na mesa, retira os pratos, além de cuidar de Fabinho. Então, assim, ela dispensa carinho da mãe, tá? Então, eles deveriam empregar elementos, havia uma expectativa. Na sequência, depois dessa atividade, vieram questões de reflexo para que os alunos refletissem sobre a atividade que eles fizeram. Então, eles foram instados a refletir sobre a finalidade ou serventia da palavra que eles usaram para preencher os espaços, sobre a necessidade de fazer esse preenchimento e o que ocorreria se esse espaço não fosse preenchido, se haveria realmente necessidade de colocar uma palavra ali ou não, a possibilidade em alguns trechos, né, ser usada outra palavra que tivesse o mesmo sentido. Havia essa pergunta, eles empregaram que palavra e que outra poderia ser empregada, certo? As respostas a esses questionamentos apontaram que a maioria dos alunos, de algum modo, perceberam o papel do pronome relativo na articulação de partes do texto. Claro que alguns não perceberam. Agora, até aí, não se falava em pronome relativo. Não se usava o termo rótulo pronome relativo. Tá? Isso porque, pensando na perspectiva funcionalista de análise linguística, é preciso observar as regularidades dos usos e, a partir deles, sim, observar o que é mais comum e a funcionalidade dos padrões linguísticos no funcionamento da língua. Quer dizer, para que esses elementos são recrutados? Alguém usa um pronome relativo para quê? Né? Mas aqui ela foi tentando fazer essa reflexão, levar os alunos a refletirem sobre os mecanismos que eles estavam empregando, sem, contudo, dizer o nome, né? O nome das entidades que eles estavam mobilizando. Houve uma atividade de cotejo de estruturas com esse pronome relativo, então um trecho aí na primeira coluna, vocês têm os trechos articulados com pronome relativo, né? O dia a dia de Val, que abdicou do convívio da filha Jéssica, e no outro lado, você teria aí dia a dia de Val, ponto, né? Val abdicou do convívio. Então, houve esse cotejo para que eles refletissem sobre essas duas estruturas, sobre a estrutura com o uso e sem o uso do pronome relativo, por favor, Fernando. As questões estão postas em sequência, então era para que eles observassem, eles conseguiriam perceber o que havia em comum entre esses dois trechos, certo? Diferenças estruturais, se havia diferença, se essa diferença teria algum impacto na compreensão da ideia veiculada por essas porções,
e em qual das colunas os textos seriam compreendidos mais facilmente, se haveria alguma percepção por parte deles, se com o uso do pronome relativo ou se com a repetição do termo que ele retomava, e possível alteração no sentido entre o texto das duas colunas. Então, foram aspectos contemplados, por favor, a partir dessa atividade. Então, vejam que sempre após uma atividade, havia questões, há um comando para fazer a atividade e uma reflexão sobre ele. Aqui, no caso, o comando era para articular porções, orações e juntá-las em um só período, por meio do uso de pronome relativo. Também que, novamente, não se indicava no comando que eles iam usar pronome relativo, havia um exemplo, um modelo para que eles deveriam seguir, e aí, na sequência, as orações para que eles articulassem por meio de uma palavra. E aí eles iam mobilizar a palavra que eles, pelo conhecimento que eles tinham e pela observação do exemplo dado. Tá? E aí havia, claro, nessas três, vocês podem observar, havia uma piscina, Fabinho e os amigos sempre tomavam banho na piscina, e algumas dessas junções havia necessidade de empregar uma preposição antes do pronome relativo. Tá? Por favor. Então, após, eram cinco ou seis exercícios para eles articularem, e na sequência havia questões de reflexão sobre o que eles haviam feito. Né? Então, eles foram convidados a refletir sobre a existência de mais, né, de uma possibilidade de articulação de orações. Havia uma pergunta indagando isso, haveria mais de uma, porque cada um colocava uma resposta, mas também ele era perguntado se ele... qual resposta colocou e se ele teria uma outra, se haveria uma outra possibilidade de articular aquelas orações, né? Necessidade de usar preposição também, houve essa pergunta, indagando se antes da palavra que ele estava empregando, estou colocando aí pronome relativo entre parênteses, mas reitero, reforço que não foi usada a nomenclatura para eles até então. Então, avaliação sobre a articulação feita em termos de facilidade e compreensão. Eles foram instados a responder se as duas orações, se os dois períodos separadamente, ou se a junção das duas orações, qual dessas formas traria mais facilidade de compreensão, ou se haveria compreensão da mesma forma. Então, aqui estou só mostrando alguns trechos e respostas dele. Veja que houve aqui a estratégia cortadora, bonita piscina que Val nunca entrou, em vez de em que nunca entrou, bonita piscina que Fábio e meus amigos tomavam banho nela, nós temos uma copiadora aqui, está vendo a estratégia copiadora, Fabiano estava sempre com Val, pois ele gostava de conversar com ela. Nós temos aqui uma estratégia de esquiva em que o aluno entregou, articulou as duas orações, mas não entregou um pronome relativo. Mas ele atendeu perfeitamente. Ele coloca até uma explicação que estava sempre com Val, porque gostava dela, pois gostava dela. Então, assim, embora haja uma expectativa para emprego de um pronome relativo, houve alunos que usaram essa estratégia de esquiva e conseguiram muito bem dar conta da solicitação de articular as posições textuais. Tá? Então, é preciso também atentar para as diversas possibilidades, estar assentado na premissa funcionalista de que existem várias possibilidades disponíveis na língua para veicular o mesmo conteúdo proposicional. E é preciso explorar isso também em sala de aula. Por favor. Uma outra questão se voltava, né, pegar, aproveitando essas estratégias de relativização para o trabalho com a cortadora, com a copiadora e as estratégias canônicas. É claro... que não se utilizar essa nomenclatura para um aluno de ensino fundamental, né? nem também se vai usar para ensino médio. Essas estratégias foram trabalhadas pelo professor, é uma questão da transposição de dados que tem que ser pensada. Então, a Estela fez isso, eu não trouxe aqui, mas ela criou uma historinha em que havia uma personagem professora que pedia uma atividade semelhante à anterior, de os alunos juntarem orações formando um só período, e aí eu criava que os pessoal ficava pedindo aos alunos possibilidades de juntar essas duas orações. Bárbara explorava Val, e o prazer de Val era cuidar de Fabinho, filho da patroa. E na história que ela criou, três alunos se manifestaram dando respostas, e as respostas estão listadas aí de A a B. E o que, é que ela propõe para a turma dela, em que ela fez a intervenção, dizer, olha, vamos comentar qual dessas respostas estaria correta, qual você teria utilizado, por que você acha que a resposta correta é A, B, C ou D, por quê? Então, eles foram convidados a pensar sobre isso. Por favor, Fernando. Então, havia essas possibilidades que implicavam a cortadora, enfim. E aí, as questões que foram postas aos alunos foram essas aí. Qual estrutura foi mais compreensível, seria mais compreensível e por quê? Qual delas os alunos teriam utilizado, né? Se fossem os personagens da história?
um dos personagens falou que a resposta correta era tal, era uma em que aparecia o pronome relativo cujo, e aí ela perguntava por que ele usou esse correto, se era correto ou não, enfim, o que havia de errado nas outras. Houve uma reflexão também sobre usos, sobre diferentes possibilidades de organizar a oração adjetiva e qual avaliação era feita para cada uma dessas estratégias. Tá? Então, possíveis mudanças de sentido causadas por essas estruturas, se havia diferença ou não, se elas comunicavam o mesmo conteúdo. Então, as respostas dos alunos envolveram, primeiro, a associação do cujo, a correção é bem interessante, é uma palavra nova para eles, então eles achavam que a resposta em que o cujo aparecia seria a correta. Né? Eles associaram o uso desse pronome à correção, à formalidade, à coerência, envolveram vinculação de estratégias não canônicas, a copiadora e a cortadora, a facilidade de compreensão, os meninos conseguiram entender que era mais fácil de entender, e a aproximação com o uso cotidiano, possivelmente mais comum a realidade deles, por gentileza. E depois disso vieram as atividades 5 e 6, que foram de revisar essas respostas. Porque eles foram convidados a responder, a desenvolver as atividades 3 e 4, mas sem, só com orientação do professor, mas sem intervenção, sem dizer se estava adequado ou não, se eles estavam respondendo. Houve um momento posterior para sistematizar aquilo que foi cobrado nos exercícios anteriores. Então, até chegar a aqui, sim, nesse momento, as atividades 5 e 6, foi a possibilidade que se chegou. À medida que a professora foi revisando, corrigindo coletivamente as respostas dadas às atividades anteriores, ela sistematizou o conteúdo, aquela palavra que estava sendo utilizada para articular porções do texto, era pronome relativo, tinha aquela finalidade. Então, ela sistematizou nesse momento nas atividades 5 e 6, né? Então, ela reviu as propostas dadas, discutiu pronomes relativos e os seus usos, refletiu sobre a coexistência de mais de uma estrutura linguística para veicular o mesmo propósito comunicativo, no caso de várias formas de estruturar a oração adjetiva, seja de uma forma, uma estrutura canônica, ou copiadora, ou cortadora, e tratou, claro, de particularidades do pronome cujo, né? Essa ideia de que ele articula dois elementos, entre os quais há uma relação de pertença, e há uma concordância do pronome com o elemento subsequente, por favor. As últimas atividades implicaram, né, no caso do 7, a retomada na revisão, aí sim, aqui a volta para o texto, para o artigo de opinião produzido inicialmente, então nós vamos fazer uma discussão, sobre, vamos refletir sobre aspectos implicados na produção de um artigo de opinião, aqui o foco não foi, claro que não foi só o pronome relativo, então houve uma retomada de características gerais do gênero artigo de opinião, a estrutura composicional, conteúdo, finalidade, estilo, né? E houve um destaque para os mecanismos de articulação nacional. Outros aspectos também foram tratados, com a questão de pontuação, a estruturação dos enunciados, enfim, isso também foi. E, dentre os elementos, mecanismos de coesão contemplados, houve um destaque para o uso de pronomes relativos. E, por último, houve a reescrita dos alunos. Então, depois dessa correção coletiva de dois artigos selecionados, os alunos foram convidados a reescreverem, reverem, fazer uma revisão na versão inicial do artigo de opinião, por favor. E essa versão final foi tomada como parâmetro para analisar, para a Estela verificar possíveis avanços no emprego de pronomes relativos e na construção do artigo de opinião como um todo. Tá? Então, a intervenção, como conclusões, aqui a Estela chegou, ela disse que a intervenção empreendida possibilitou aos alunos refletir sobre os usos de recursos linguísticos e seu funcionamento em textos, no caso, estavam trabalhando a exploração, o foco foi com pronome relativo, mas pronome relativo em funcionamento. Conhecer e analisar diferentes modos de organizar enunciados por meio do uso de pronomes relativos ou de outros mecanismos, conforme eu mencionei a vocês, aquele caso, o uso de estratégias de esquiva na articulação de orações, certo? Avaliar o pronome relativo no contexto de uso e fazer escolhas por um pronome ou por outro, né? Com vistas à adequação de seu emprego à situação comunicativa, isso foi explorado tanto quando estava fazendo exercício quanto houve a correção coletiva, e também, claro, exercitar a prática de escrita e de reescrita textual. Então, para finalizar aqui a minha fala, é preciso tecer algumas considerações sobre essa interface
linguística funcional e ensino de língua portuguesa, e considerando tanto o que o Fernando e a Nédia falaram, quanto essa descrição bem rápida que eu fiz aqui sobre a intervenção pedagógica que orientei. Então, primeiro, é preciso discutir que existem múltiplas dimensões que estão envolvidas, implicadas em uma proposta de ensino de língua. Para elaborar uma proposta de ensino de língua implica mobilizar conhecimentos, mobilizar contribuições de diferentes áreas de conhecimento. Então, são consideradas desde a área pedagógica, do que é elaborar um planejamento, do que é planejar, para quem você planeja. Considerar a situação do contexto, para quem você está planejando aquela aula, quem é seu público, que escola é essa, qual é a realidade do seu alunado, quais são os objetivos da escola, pensar em educação, que tipo de educação você está pensando no momento para aquela clientela, certo? Aspectos cognitivos que envolvem o próprio processo de ensino-aprendizagem, tá? Deixa eu trabalhar com questões mais simples, no espiral até questões mais complexas, e, claro, aspectos linguísticos e não necessariamente apenas funcionalistas, tá? Então, nosso foco aqui, nossa discussão trouxe apenas uma pontinha desse iceberg, tá? Que envolve todo um planejamento para o ensino de língua, tá? Então, nosso olhar aqui foi um olhar específico em termos de elencar, de explicitar contribuições que uma vertente teórica, no caso, a linguística funcional e de vertente norte-americana, pode trazer para esse multifacetado ensino de língua, tá? Isso representa, na verdade, um esforço para a promoção do diálogo entre a academia, entre o que a gente faz, o que a gente pesquisa, o que nós investigamos no âmbito da academia e o espaço extramuros da universidade, em particular, uma contribuição para a educação básica, né? E isso, claro, tem um impacto social muito grande, né? Em termos de contribuir, queremos, de alguma forma, contribuir para a melhoria da qualidade da educação, né? A Nédia lembrou, nós somos formadores de professores, nós trabalhamos na graduação com alunos de licenciatura em letras que estão se preparando para atuar na educação básica. Mas também nossa atuação, penso eu, que não deve se restringir apenas àqueles em formação, mas também outros que já tiveram a formação e que às vezes buscam uma formação continuada, uma retomada de alguns aspectos, uma atualização. Então, eu acho que a universidade pode e deve contribuir, sim, dessa maneira. Também é preciso ressalvar que o ensino de língua, né, não está, como a Nédia já lembrou em sua fala, não está no escopo da agenda da perspectiva funcionalista com a qual trabalhamos, que é a vertente norte-americana. É preciso dizer isso, que nós estamos fazendo, são esforços, nós temos investidas para mostrar em que medida a aproximação entre essa vertente teórica e esse campo de ensino de língua portuguesa. Nessa medida, fica muito mais complicado quando a gente entende, por exemplo, que não existe, eu deixo claro que não existe uma proposta, ou pelo menos não existe uma proposta consolidada para ensino de língua assentado em premissas funcionalistas. Então, nós estamos, nesse trabalho, fazendo dando esforços para mostrar possíveis contribuições que esse nosso olhar, no âmbito da descrição e da análise linguística, pode trazer ao campo do ensino e aprendizagem de língua materna. Então, é isso a nossa fala, algumas de nossas referências aqui, e agradecemos a atenção de vocês. Muito obrigado, Edivaldo, Nédia, Fernando. Várias pessoas do chat elogiando, né, a apresentação. Obviamente, são pontos que nos fazem pensar, né, que são absolutamente necessários e implicam, né, que a gente realmente reflita no que fazemos como professores, né, o que temos de fazer e como. Eu tenho duas perguntas que estão no chat que eu gostaria de direcionar para vocês. Eu vou começar de trás para frente, que a última pergunta foi da Ana Lígia. Eu acho que ela faz um diálogo mais direto com o trabalho que o Edivaldo, acho que foi o Edivaldo que comentou. Na reescrita final da atividade, houve a inserção de outros pronomes que antes não haviam sido utilizados com grande frequência? E se for o caso, qual ou quais pronomes se destacaram e o porquê da escolha desses em detrimento de outros? Não sei se vocês
lembram, né, do contexto da pesquisa, se tá, tem alguma coisa específica para falar sobre isso. Ok, Analígia, né? Então, Analígia, como eu disse no início, a Estela fez um levantamento dos problemas relativos empregados pela primeira produção. Ela verificou, contabilizou isso, enfim. E também fez isso na versão final. Tá? Ela verificou o que ela observou. Claro, que o problema que foi mais empregado nas duas versões, primeira e outra versão, porque existem questões que eu acho que ele é mais recorrente, mas frequente os alunos vão recorrer a ele. Segundo, que há questões também podem ser explicadas à luz dos princípios de conicidade e marcação. Dada a alta frequência dele, é um elemento menos marcado. Ele também tem menos massa fônica que os outros, né? Você usa envolvimentos, complexidade cognitiva também. Agora, ela houve, claro, um aumento do uso, porque o qual, por exemplo, foi empregado só uma vez na primeira versão, observando todos os textos, claro, né? Na segunda houve mais, né? O cujo apareceu na primeira e na última também, mas nas duas versões, o cujo foi empregado inadequadamente, é porque para que os alunos se apropriem desse uso, dessa articular, o antecedente e o consequente por meio do cujo, né, é uma coisa mais, envolve um grau de complexidade maior, né, que envolve essa relação de pertença, ver que o elemento, o cujo concorda com o elemento consequente, enfim, isso leva um tempo. Mas houve, sim, aumento do repertório de pronomes relativos, certo? Não sei se eu dei conta da pergunta da Analígia. Creio que sim, Edvaldo. Só por conta do adiantado da hora, não sei se Fernando e Inês querem falar alguma coisa sobre esse ponto, mas eu, enfim, vou adiantar a pergunta do Pablo Jardel também, depois vocês podem engatar. Vocês não exatamente tocaram nesse assunto, mas a pergunta dele eu acho que é muito pertinente. Ele pergunta se a mesa acha que a adoção da nova abordagem de mudança à luz da gramática das construções, em detrimento da abordagem da gramaticalização, oferece diferentes implicações para o ensino. Bom, claramente, na fala de vocês, vocês não abordaram, né, a teoria da gramática das construções, mas eu acho que é um ponto que, de fato, nos diz muito respeito, né? Seria interessante vocês falarem um pouquinho sobre esse ponto. Eu posso começar comentando algumas coisas a respeito disso, né? Primeiramente, obrigada, Pablo, pela sua pergunta, né? Que a gente tem trabalhado com gramática de construções e isso sempre é uma reflexão para a gente. Então, são duas veredas que se diferenciam, né? Dois modos de ver o fenômeno da variação e da mudança linguística. Então, a gramaticalização está para o que nós chamamos de funcionalismo clássico, né? Como costumamos chamar a vertente norte-americana. E a mudança construcional, né? Ou construcionalização, né? E os outros termos, já está mais para a interface entre linguística funcional e os pressupostos da linguística cognitiva. A gramática de construções compreende, inclusive, construções de estrutura argumental, né? Isto é, construções de nível oracional. Então, nesse sentido, parece ser bem mais ampla do que o fenômeno da gramaticalização, mas, como eu falei, com dois alicerces teóricos, né, distintos, né? Tem diferenças nesses alicerces aí. Mas, por exemplo, as propriedades de esquematicidade, composicionalidade, produtividade relacionadas à gramática de construções, também são contribuições muito interessantes para pensar a descrição dos fenômenos linguísticos, né? Principalmente porque talvez a gramática de construções permita que a gente amplie o escopo da variação e da mudança para níveis maiores, né? Então, por exemplo, a gente tem Ostman e Freid falando de construção em relação a padrões textuais, por exemplo, né? Então, a gente tem um escopo muito maior do que o escopo da gramaticalização. Então, as possibilidades para o ensino provavelmente também serão distintas, né? Em especial para a abordagem justamente ao professor em formação ou em atualização, no sentido de que este é o nosso primeiro público, né? Para o qual esse tipo de discussão se dirige. E esse lastro teórico, de certa forma, já é um ganho, né? Porque, para além disso, há uma maior
consciência, e claro, vai também ter um maior conflito, né? Essa consciência está atrelada ao conflito e às possibilidades, para a abordagem de certos fenômenos, que, por exemplo, a gramaticalização não daria conta, mas uma abordagem construcional daria conta, né? E nesse sentido, eu acho que a gente não pode perder de vista uma coisa que o Edvaldo apontou na fala, no trabalho da Amorim, que é o fato da elaboração didático-pedagógica, né? Na medida em que muito, e eu digo muito mesmo, do que a gente vê na descrição é filtrado pelo professor, né? E levado para a sala de aula de uma forma reelaborada. Não é exatamente como nós observamos todos os aspectos na hora da descrição, né? Mas nós elaboramos isso e levamos isso de um modo diferente. Por exemplo, no caso dos pronomes, a própria sistematização, a metalinguagem, ela veio depois, né, de todo um trabalho que a autora fez dentro da sala de aula. Então, eu acho que a gente tem que ter esse cuidado também, né? E acho que meus colegas também podem comentar alguma coisa, não sei se eles querem, e não sei também se o Pablo se sente contemplado, né, em sua pergunta. Roberto, eu também gostaria de contribuir com a discussão. Nétia já contemplou boa parte do meu raciocínio, que é, bom, se tratando de construtos teóricos diferentes, por hipótese temos que, certamente, teremos outras implicações para o ensino, né? Mas relembro aqui o último ponto, né, que o Bispo colocou lá das considerações finais, que é a inexistência de uma proposta estruturada. Então, para pensar, por exemplo, das implicações de ensino de um outro modelo teórico, eu vejo que a gente precisaria inicialmente ter também uma análise cuidadosa de quais implicações temos desse modelo, por exemplo, da gramaticalização. Então, é importante pensar que se, assim, não temos uma proposta teórica que contemple a gramaticalização na sala de aula, né, digo assim, de forma realmente, de forma sistematizada, muito bem analisada e tal, então, é complicado, assim, você analisar um outro construto teórico mais recente, né, como a gramática de construções. E aí, o meu raciocínio vai na mesma linha da Nédia, né, de considerar que sim, devem haver implicações, mas essas implicações a gente tira como hipótese do que a gente conhece do modelo teórico aplicado à análise, né, das línguas, né. E só para assim, tentar avançar um pouco mais nessa reflexão, eu queria dizer que, assim, o professor, ele deve ter os diferentes modelos teóricos, assim como as diferentes teorias linguísticas, dentro do seu repertório. Eu acho que é válido o professor conhecer, né, e analisar as potencialidades de cada um, e dentro do possível, né, promover essa integração, o uso, né, dessas possibilidades na sala de aula. Então, o professor, ele, como estudioso da linguagem também, ele deve, então, estudar, se aprofundar nesses modelos teóricos, por exemplo, analisar quais são as potencialidades e vantagens e também limitações de um uso como modelo da gramaticalização ou da gramática de construções, colocar isso dentro do seu repertório e analisar onde cabe cada coisa, né, que é bem o que Nédio estava colocando. Eu acho que isso é o mais importante nesse momento, dada a ausência de uma proposta metodológica bem estruturada dentro desses modelos. Não sei se Edvaldo quer falar alguma coisa. Não, mas de repente você pode contemplar alguma outra pergunta, alguma dúvida de alguém que está participando. Se você quiser, deixa esse espaço, né? Alguns comentários, mas eu acho que pergunta específica não temos. Não sei se eu estou papando mosca aqui, mas eu acho que não. Acho que até por conta mesmo do avanço da hora, a gente pode começar a encerrar. Acho que essa mesa tem um diálogo muito interessante com a mesa que vai acontecer mais tarde, acho que está prevista para umas 5h30, né, que também vai discutir ensino, e por um acaso eu sei de algumas questões que devem ser abordadas, e imagino que quem possa assistir as duas mesas, eu acho que vai ser bastante beneficiado nesse sentido, né, em termos de sua formação. Então, eu queria agradecer mais uma vez ao... Oi, eu queria só fazer uma consideração, porque eu vi que algumas pessoas colocaram, falando sobre referências. Esse trabalho da Estela foi publicado, nós publicamos na revista Investigações, da Federal de Pernambuco,
Então, de repente, você pode, para não atrasar tanto aqui, vocês podem ver, olhar no nosso lápis, e aí vocês veem que tem alguns artigos, eu já tenho resultados de duas intervenções que eu orientei no trabalho da Estela, que foi o mestrado, uma publicação de 2019, pela Revista de Investigações, e tem um outro que saiu ano passado pela Entre Palavras, de uma tese de doutorado que eu orientei também, que envolveu uma intervenção tanto no ensino fundamental quanto no ensino médio. Nós temos algumas, vocês podem consultar os nossos lados, mas, de qualquer forma, posso mandar para a Roberta a indicação desses textos e aí você vê como vocês disponibilizam para que os participantes desta mesa tenham acesso, tá bom? Só agradeço. Obrigado, Edivaldo. A maior parte do pessoal que está no chat é aluno do programa, então imagino que seja até fácil a gente fazer essa ponte aí e passar para eles as referências. Eu queria, sim, muito agradecer, né, o Edivaldo, a Nédia, o Fernando, mais uma vez, a gente aí juntos, né, discutindo, pensando, agradecer ao Marcos e a todos os alunos. Então, agora a gente tem outras atividades internas e, como eu disse, mais em torno de umas 5h30, imagino a gente esteja aí começando a última mesa e seria um prazer que todos continuassem, né, e participassem. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Muito obrigada, Roberto e Marcos. Muito obrigado pelo convite, gente. Também agradecer a todos que continuaram acompanhando, né, a mesa. Obrigado pelo convite, obrigado a todos que participaram, pelos comentários e perguntas também. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau. Tchau.